Bom, a resposta é sim. É possível eliminar pedras sem a necessidade de medicação e de cirurgias. As pedras, em particular, formadas de ácido úrico, por exemplo, elas podem ser eliminadas através de um ajuste adequado da dieta e a utilização de medicações, como o allopurinol, que tem o poder de dissolver essas pedras já formadas. O grande problema é que aproximadamente 90% de todos os cálculos renais eles são formados de oxalato de cálcio, que é uma substância pouco solúvel e que não responde a nenhum tipo de medicação para sua dissolução. Os cálculos pequenos, de até 7 milímetros, têm uma chance maior que 90% de serem eliminados espontaneamente, sem a necessidade de cirurgia. Mas é importante deixar claro que esse tamanho é apenas uma estimativa e pode variar com o biotipo corporal e o peso de cada paciente.